aí, galera? Tô aqui hoje com meu pai. Fala alguma coisa. Ah, pô, ele tá com vergonha. Eu sou tímido. Fala de novo. Fala de novo, tá. Totalmente espontâneo, hein? Fala aí, galera. Tô aqui com meu pai. Beleza, Kleber pai aí, tirando onda. Kleber pai, o nome dele também é Kleber, tá? O nego ficou perguntando qual era o teu nome, é Kleber também. E meu avô também era Kleber, eu sou o terceiro Kleber, na real. Ele é o Kleber Júnior, eu sou Kleber Neto e meu filho vai ser Kleber Bisneto? É. Kleber quarto. E eu pedi pra vocês mandarem algumas perguntas na comunidade do canal pra poder fazer com meu pai. E vocês mandaram quase 3 mil perguntas. Selecionei algumas aqui, não vai dar pra ler todas, né? Porque a gente não é um mutante. O vídeo não é infinito, enfim, vamos ver. Pai do Kleber, você faz alguma musculação? Se sim, qual? Você é bem musculoso. Já começou assim, mas o Kaique Alexandre com foto de anime já deu em cima de tudo. Ah, eu faço exercício desde 16 anos. Eu fiquei sedentário uma época, mas desde o quartel que eu faço exercício. Ele era do exército. Hoje eu tô com 53 anos e se eu cair no chão, ele faz 50 flexões direto. Tu faz 50 direto? Faço, só não vou fazer hoje que eu tô despreparado. Como é ser velho e ser mais gostoso que seu filho? Que isso, cara? Cara, todo mundo só tá dando em cima de tudo, que porra é essa? Ah, não sei se sou gostoso não, cara. Vou perguntar pra mãe dele. Ih, ela... Ela que deve saber. Aí, ó. Não, eu não sei. Você já sabe que o Kleber namora o Rato Joga? Ih, caralho, aí eu não te falei ainda, cara. Como é que é? Namora o Rato Joga? O Rato Joga. Ah, ele botou no vídeo lá, pô, no hotel. No hotel? No hotel, pior ainda. Mas você aceita de boa? Não, como é que é isso não aí? Não tem nada contra, não. Tem não? Não. Tá tranquilo? Problema dele. Aí, Ratão, bora casar. É. Rato é parceiro. Aí, ó, viu? Tá aprovado, hein, Ratão? Já foi aceito pelo sogro. O Kleber dava muito trabalho na infância ou ele era um garoto calmo? Quando era criança, quando era um feto? Não, dava muito trabalho. Ele não parava quieto. Hiperativo. Hiperativo, soltava ele, a gente ia numa loja, ele corria, entrava dentro das roupas. Se você fosse, assim, no restaurante, não conseguia comer, uma vez a mãe dele largou o prato cheio. Sério? E fomos embora. Eu não lembro disso, cara. Ah, você era pequeno, pô. Cara, eu não lembro dessa porra. Era danado, mano. Eu lembro de uma vez, tava minha mãe e minha prima no shopping, eu soltei da mão dela e me escondi, tá aquele bagulho de roupa? Aí eu entrei no meio das roupas e fiquei escondido lá, cara. Foi essa época aí, pô. Eu lembro dessa porra. Ele foi ficar mais calma lá pros... Depois passou de 10 anos. É, depois dos meus 12. É, depois de 12 anos. Foi quando eu comecei a usar computador. Foi. Que aí eu comecei a jogar Tibia. Se você tivesse um canal no YouTube, o que gravaria nele? Eu ia gravar fazendo ginástica. Tá fazendo ginástica? Eu gosto de fazer, desde pequeno. Eu gosto de fazer ginástica, fazendo barra, fazendo flexão, correndo, pulando corda. Seria assim, um vídeo assim. Tu pedala todo dia, né? Pedalo todo dia, 20 quilômetros, todo dia. Todo dia ele pedala 20 quilômetros, todo dia, pra ir no trabalho e voltar, trabalho e voltar. E é longe daqui o trabalho dele. É 20 quilômetros e por semana, de segunda a sexta, eu pedalo 100 quilômetros por semana. Olha isso, cara. 100 quilômetros, Qual foi sua reação ao saber que você seria pai? É, eu nunca te perguntei isso. Como que foi quando minha mãe chegou e falou, ah, eu tô grávida? Tu lembra? Eu gostei, pô. Ele tava... A minha esposa foi fazer o teste junto com a prima dele, a Cintia. Eu nem sabia. Tu não sabia de nada? Foi quando eu cheguei, tava as duas rindo, contente. No começo eu levei um susto, que eu não esperava. Aí depois, claro que eu gostei. Primeiro filho, pô. Caralho. Primeiro, quem é que não gosta? Primeiro e único. É, primeiro e único. Caralho. Mas então... eu gostei muito. A sensação é muito boa. A sensação é melhor ainda quando vai nascer. Quando vai nascer. E tu desmaiou, né? Não, não desmaiei. Quando nasci, não? Eu passei mal porque ele nasceu com o pé torto. Foi. O pezinho dele assim... Igual a Angela, já viu um bichinho mole? Igual aquele seu avatar, aquele feto. Meu feto, eu nasci igual o feto. O pé dele daqui, você não consegue fazer com o pé. O pé dele passava aqui molinho. Aí quando eu vi, eu não sabia, mas quando eu vi, eu achei que tinha nascido aleijado. Uhum. Aí eu fui pro quarto quietinho, aí meu cunhado foi atrás de mim e tal. Kleber, o que foi? Não, pô, meu filho nasceu aleijado. Aí ele falou, não, pá, já começamos com a pediatra. Uhum. E ela falou que aquilo é normal, depois ele volta. Mas mesmo assim, até a avó dele, que já tava com uns 70 anos na época. Já tinha 8 filhos. Eu tinha 8 filhos, ficou preocupada. Aí no dia da alta, eu nem olhei pro pé, ele botava a meiazinha no pé. Aí eu perguntei a pediatra, é o pé dele. Ela, o que houve com o pé dele? Aí quando ela tirou, viu o pé direitinho. Aí eu falei, ah, não. É porque era recém-nascido, né? Ele é recém-nascido, assim, meio molinho, do jeito que ele fica dentro do... Do útero. Do útero e tal, depois volta ao normal. Aí foi a maior felicidade. Eu nasci prematuro? Nasceu faltando umas 2 semanas. O que o seu pai acha do ordinário pegar a sua mãe? Ih, pai, aí. Ordinário. É, mês passado, ele fez um... Você tava filmando a sua mãe no... Uns dias atrás, eu tava gravando minha mãe, que
ela assiste o vídeo do Ordinário. Pra quem não sabe, eu tenho um canal secundário, o Kleberianos. E lá eu e o Léo, a gente fica zoando a mãe um do outro, tá? Ele falando que eu peguei a mãe dele e fala que pegou minha mãe. Aí nisso eu fui gravar meu pai. Eu falei, pai, dá um oi pro Ordinário, ó, pai. Eu não, ele fica falando que vai pegar tua mãe toda hora. Aí o Léo ficou mó sem graça, tá ligado? Tem isso gravado? Tem, vou botar agora aí, ó, pra você ver. E aí, mãe, o que você tá vendo aí, cara? Ah, saiu o vídeo novo do. Do Ordinário? Do Ordinário. Tu é fã dele? Eu sou. Ah, ele é muito legal, ele. Bota um joinha pra ele. Dá um joinha, isso aí. Aí, pai, o que tu acha do Ordinário? Eu acho uma merda. Mano, merda, o cara é mó careca. Pô, ele fala só que vai comer sua mãe, pô. Né? Aí, Léo. Mas o pai sabe que é zoeira, gente. Mas o pai zoeira, sabe que é brincadeira. Assim, ele zoa assim com os amigos dele também. Mas o Ordinário ficou mal pra cacete, ficou com medo. Ele ficou. Com medo de eu pegar ele. Aí, Léo. Ele deve estar com medo agora, e aí, Léo, beleza? Pai do Kleber, você sente orgulho do seu filho ser um youtuber famoso? Famoso não, um youtuber. Sinto, porque só de dele fazer o que ele gosta. Aí, ó. Ele gosta de fazer isso. Você não tem noção. Ele acorda assim, vamos supor, meio-dia e pouco, almoça, tal, vai. Tem dia que ele vai até às vezes 6 da manhã. Mas ele tava. Eu sei que ele tá fazendo o que ele gosta. Se ele não gostasse, ele já tinha parado de fazer isso. O dia todo aqui, ó, trabalhando. O dia mais cedo que ele para, às vezes, é 3 da manhã. 3 da manhã. Mas aí vira noite. Vira noite. Mas aí ele faz o que ele gosta, entendeu? Eu sinto orgulho, sim. Tem que fazer o que gosta, gente. Não adianta você pegar um emprego aí, ganhando, sei lá, 80 milhões por mês e tá feliz com isso. Isso, é. Como foi a aceitação de ter um filho gay? Ih, pai. Você é gay? Não sei, eu sou. Não. Oi, pai do Kleber. Queria saber como foi sua reação e a reação da mãe do Kleber ao descobrirem que o Kleber estava namorando. Meu Deus, é muito Kleber. Kleber. Estava namorando e como foi conhecer a Rebeca. PS, adoro o senhor, pai do Kleber. Desculpa, não sei o nome do senhor. É Kleber. É Kleber. É dois Kleber. Como foi tua reação quando descobriu que estava namorando com a Rebeca? A reação foi boa. A gente só ficou assim meio ansioso porque é longe. Fala assim, a BH é do lado. Não é. Não é. Tanto que ele tá aqui agora, já tem o quê? 2 semanas que você não vê a Rebeca? Uhum. 2 semanas. Aí fico, converso pelo, né, pelo webnamoro. Isso, webnamoro. Assim. Mas não é a mesma coisa. Tem dia que ele fica aqui e fica, Nova Iguaçu é merda. Não sei o que. Não, mas Nova Iguaçu é uma merda. Mas não sei. E como foi reconhecer a Rebeca? Quando tu viu a Rebeca, assim, que tu achou dela? Gostei de cara. De gostei. Cara. A mãe dele também adorou a menina. Gente boa, bacana. Garota quieta, não gosta de farra. Quando eu falei pra eles que eu tava morando com a Rebeca, eles ficaram meio assim, que isso, pela internet? Você vai chegar lá, vão te sequestrar e roubar seus órgãos? Foi, foi mesmo. Aí quando... A mãe dele falou. É, aí quando eles conversaram por vídeo, é que meu pai viu ela e foi, eles gostaram na hora dela, na foi, hora. É, foi isso mesmo. Você gostaria de viajar pra algum país? E qual seria? Ah, eu já sei. Portugal, né? Portugal, é. Então tá em Portugal. Portugal. Mas por quê? É porque eu gosto de Portugal. Eu sempre me dei bem com pessoas portuguesas. Com português, é. Trabalhei num local que eu fiquei 13 anos em contato com português. Quando ele faleceu, eu chorei mais do que quando meu pai morreu. Caralho. Quando esse português morreu. Pra você ter uma ideia. Todo dia você via ele, né? Ele se, e o coroa se amarrava em mim. Eu trabalhei lá, pô. Direto. Quando eu ia, ele chorava tudo. A portuguesa é gente boa, cara. É. Português e, é muito de boa. E teve outro português há pouco tempo agora que nos deixou também. Uhum. Na família. É o, que é o seu Fontoura. Gente muito boa também. Gostava muito dele. Eu gosto de Portugal por causa disso. A gente vai um dia a Portugal. A gente vai lá então. Como é ser o cara mais foda no ping-pong? Tu é o cara mais foda no ping-pong? Eu? Pior que ele é, cara. Eu aprendi a jogar mais depois de velho, sabia? Foi com a gente ali. É, porque... Foi ano passado. É, eu na escola, quando tinha mesa de ping-pong, eu era noob. Depois que ele comprou a mesa, eu comecei a treinar, aí foi comecei a jogar direitinho. Mas não sou foda, não. Eu jogo mais ou menos. Já joguei até com a minha placa do YouTube aí, ó. Pra quem acompanha o canal secundário, já viu esse vídeo. Até com a placa, eu esculachei. Olá, quando o Kleber nasceu, qual foi a sua reação ao ver que ele só tem uma bola? E aí, tu ficou preocupado com a minha perna e com a minha bola? Não, a bola eu só fui descobrir depois. Depois? É. Depois que ele nasceu, da primeira consulta com o pediatra, parece. Chega, não precisa entrar em detalhe não, foda-se. Quantos anos o senhor tem? Já falou, né? 53. 53 anos, é. Pai do Kleber, como foi a primeira vez que você viu um vídeo dele? Tu lembra? Qual foi o primeiro vídeo que você viu meu? Eu já tinha um canal, só que não tinha te mostrado ainda, lembra? Ah, aquele especial de 10 mil, tu participou? Foi que eu participei? Foi que tu participou? Especial de 10 mil inscritos. Foi isso mesmo. Usou peruquinho e tudo. É. Qual era o nome que você queria dar sem ser Kleber? Eu sei. Ayrton. Ayrton. Ia ser Ayrton Coelho da Silva. Por causa do Ayrton Senna. E por que não foi Ayrton? Porque eu quis fazer homenagem pro meu pai. Ele ficou todo bobo.
Ah, maneiro. Quando eu falei que ia ser Kleber, eu tive na casa do meu pai, aí eu falei com ele, o velho chorou e tudo. Caralho. Aí maneiro. Eu botei Kleber. Mas ia ser Ayrton Cunha da Silva. Será que tu ia ser pica? Será que eu ia correr na Fórmula 1? É. O nome Cué é ruim, cara. Porque na escola sempre chamam primeiro por ordem alfabética, né? Isso. Aí quando eu tinha que entregar um trabalho e não tinha terminado ainda, dava tempo de terminar na hora ali. Agora quem tem um nome com A se fudia. Com quando você teve o Kleber? 30? 30 anos. 30 anos certinho. 30. Então a gente é 20 anos de diferença. Isso, é. Aí. Desafio pai do Kleber. Manda umas flexão aí. Pô, tô fora de forma. Eu vou tentar fazer 30, pelo menos. 30, pelo menos? Quantos que pediu? Falou só pra você fazer umas flexão aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Olhe só pra você. Nem está consciente e continua empenhado em mostrar ao mundo o que pode fazer. 41, 42, 43, 44, 45. Aí, 45. Você tá quanto tempo sem fazer flexão? 2 meses. Tá 2 meses sem fazer flexão e fez 45, caralho. Eu ia fazer 5 mas ia forçar. Pô, tá ótimo. 53 anos, caralho. É porque eu acabei de jantar. É, tu acabou de jantar também. E mandou flexão, cara. É. Vai vomitar, velho. Se tivesse, vou não. Queria perguntar como ele conheceu a mãe do Kleber. Abraço. Foi na escola, né? Eu conheci na escola. Tinha uma peça de teatro e eu vi a mãe dele assim no palco, assim, né? Não vi, a primeira vi, falei, rapaz. Fiquei apaixonado. Aí eu conheci o irmão dela, sem saber que era irmão dela. Tu era amigo dele. Ele sem saber era que amigo, era. Ele falou, vou na casa, você vai conhecer meu pai. Mesmo quando eu cheguei, tava ela lá. Falei, é destino. Qual é a sua comida favorita? Tu não tem comida favorita, né? Como qualquer merda. Eu como de tudo, rapaz. Eu como de tudo, eu não tenho favorito. Ele não tem comida favorita. Tudo que é bom, eu largo o dente. Quais vídeos do canal do teu filho tu mais gosta? Quais são os seus vídeos favoritos, assim, do meu canal? Tu olha assim, foda. Nenhum. Tem um que eu gostei muito, foi no começo. O Zezão dançando capoeira. A pessoa mais engraçada do VRChat. É isso? Uhum, é. Então, os 500 mil inscritos também gostei. Vlog de viagem também eu gosto muito. Ele vê todos os meus vídeos? Eu vejo todos. Do Kleberianos e do Kleberiano eu assisto todos, isso, todos. É. Ele e minha mãe, tô aqui de boa, nada, eu me escuto lá na sala, lá no celular dele. Como vocês dois se conheceram? Ué, porra, na fila do pão. Ó, a Imbeca perguntou aqui, quem é a Nora mais legal que você já teve? Rebeca, sinto lhe informar, hein? Rebeca, é você, Rebeca. Deixa de ser boba. É você, Rebeca. Você que é número um, Rebeca. Oh, que bonitinho. Tá bom, não é não, ele tá mentindo, tá sendo legal. É verdade. Então é isso, acabou as perguntas, cara. Demos todas aqui. Mas pra finalizar, a gente vai fazer uma batalha de dardos. Ah, vou esculachar. Vermelho ou amarelo? Vermelho pra ficar do meu. Porra, nunca consigo ser vermelho. Sempre tem que ser amarelo. Quer faz mais pontos? É. Tá bom. É foda. Ele vai ser podre, pô. Ah, joga de novo. Ele pode jogar de novo. Foi no meio. Aí, 50, tá com 60. 60 pontos. Aí, joga. É uma merda isso que foi a Beck que deu, ó. Tua nora favorita ali, ó. Meu Deus. 40, 50, 90. Foi 90 pontos. Ah, tirei, mano. Porra. 20. Caralho. 20. 40, pô. Ganhei. Ganhou, é? Não, peraí. É muito ruim isso, cara. Porra, Rebeca, não tinha presente melhor, não? 30. Ganhei. Como tu ganhou, tu tem direito a me dar um tirinho. Tchau, gente. Tchau, galera. É nóis. Valeu.